Fala, meu amigo que assiste o canal, tudo bem contigo? Mais um vídeo aqui do canal, beleza? Hoje eu venho trazendo a super dica para esse tipo de problema aqui, ó. Vou mostrar pra ti, ó. Que acontece já, deixa eu mostrar aqui. Que acontece demais, ó. Nipop 100, tá certo? Abrir esse motorzinho e ela arrebenta aqui essa cabecinha de borracha, ó. Tá certo? E ela fica aqui, ó. Ela fica tensionando esse tensor aqui, ó. É para esticar a corrente de comando. Aí quando isso aqui quebra, meu amigo, ó, rasga, né, que é uma borracha. Quando acontece isso aqui, aí fica só ferro com ferro, né? Fica teco, né, na moto. Aí eu vou mostrar para ti como resolver esse problema aqui. Então aí desse jeito aqui causa barulho, tá certo? Aí como é que a gente vai resolver esse problema? Isso aqui é difícil a gente achar para comprar, certo? Aí uma dica que eu deixo aqui, ó, você compra esse aqui que é mais fácil de achar. Isso aqui é o batedor do pé central da moto, tá certo? Batedorzinho do pé central, beleza? Aí, ó, ele falta dar aquilo, de cara ele falta dar aqui, ó. Só que tá certo que a gente vai tirar esse excesso dele, né? Que é muito grande, ó. Então, ó, ele já falta dar certo aqui, ó. A gente vai cortar essa pontinha, né? Aí tá tirando um pouco dessa rebarba. Aí o interessante é que você não deixa fechar esse buraco aqui, ó. Tá certo? Ele tem que ficar só desse buraco pra cima. Depois a gente tira essa parte aqui, ó. Desbasta, né? Eu vou fazer e depois eu vou mostrar pra você. Beleza? Olha aí, meu amigo, como é que ficou, ó. Ficou top demais, ó. Então eu coloquei aqui aquele batedor, tá certo? Do pé central. Cortei aquela pontinha e enfiei aqui, ó. Tá certo? Vou até tirar pra você ver, ó. Aí ficou aí, ó. Ó, só cortei aquela pontinha dela, ficou essa abinha aqui, ó. A boca fica bem segura. Aí depois eu botei de ponta cabeça, depois de ter colocado, e cortei com a faquinha depois de uma lixada. Ó, fica bacana, original. Tá certo? Então se você tá com esse problema, você pode resolver desse jeito, valeu? Então fica a dica. Forte abraço, até o próximo vídeo.